Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Como podem ver, estou com o micro-ondas da marca Electrolux. O problema do mesmo é que a gente liga aqui, ó. Ele até conta os segundos, porém não esquenta o alimento, não gira o prato, não liga a ventoinha que fica ali dentro, certo? Normalmente, esse tipo de problema está numa pecinha dessa aqui, ó, chamada microchave, tá? Lembrando que esse modelo aqui, existe 3 microchaves e tem uma em específico que dá esse problema. E na verdade, é sempre a mesma microchave, tá? Se você quer aprender a resolver esse tipo de problema ou descobrir qual que é a microchave para arrumar o seu forno micro-ondas, se inscreva no nosso canal lá no YouTube, tá? Pelo nome Alisson Eletros. Lá tem uma playlist sobre micro-ondas. Lá nós temos vários vídeos ensinando você a resolver vários problemas em forno micro-ondas. Exclusivo esse problema aqui para trocar essa microchave em específico, ok?